Welcome to the 25th Piano Classing Concert. It's great to share with you a little of the work done by some of our students during the last months. Bem-vindos ao 25º Piano Classing Concert. É uma alegria compartilharmos com vocês um pouco do trabalho realizado por alguns dos nossos alunos nos últimos meses. In this event, the Piano and Music Creation course present brand new interpretations and compositions, always full of creativity, energy and feelings. Os cursos de piano e criação musical apresentam interpretações e composições inéditas neste evento, sempre com muita criatividade, energia e sentimento. We'd like to invite you to travel through each piece and make use of our most beautiful memories or pure imagination to visualize the stories and nuances conveyed by each piece of music. Whatever emotion you feel will be unique to you and is the purest communication form between the composer, the performer and yourself. Convidamos vocês a viajarem em cada peça e utilizarem suas mais belas memórias ou imaginação pura para visualizar as histórias e nuances que cada música sugere. Seja qual for a emoção que vocês sentirem, ela é única para cada um e é a forma mais pura de comunicação entre o compositor, o intérprete e você. Throughout this journey, feel free to share your thoughts and feelings with us on the live chat window. We will all be there ready to interact with you. E durante esta viagem, fiquem à vontade para compartilhar seus pensamentos e sentimentos conosco na janela de chat ao vivo. Estaremos todos lá, prontos para interagir com vocês. Have a seat, adjust the sound and enjoy the Piano Classing Concert. Sente-se confortavelmente, ajustem o som e tenham todos um ótimo Piano Classing Concert. Hello, my name is Aiden. I'm going to play you Great Experiment. I chose it because I like chemistry. Eu vou apresentar a música Rat Race, que foi composta por Grant Buwell. Eu vou apresentar a música Despertar, que faz parte da Suite das Cinco Notas, sobre os 7 graus da escala diatônica e foi feita por Lorenzo Fernandes. Eu vou apresentar a música Marcha, Opus 69, feita por Dmitri Shostakovich.
Eu vou apresentar a música Marcha dos Soldados, Opus 68, número 2, que faz parte do álbum da Juventude e foi feita por Robert Schumann. Hi everyone, my name is Carlos Botelho. This is my second time here on In Concert, and it's a pleasure being here with you all. I've been a student at piano class since 2019, taking lessons from Fernanda Machado. Today, I'm going to play a piece by Robert Schumann called Es Verlust, which translating it means the first loss. It's part of his album for the young from 1848. This piece was composed in E minor. And so imagine a child losing a favorite toy and a feeling of sadness overtaking that child. This is what this piece is about. I hope you all enjoy it. Boa noite, pessoal. Meu nome é Washington Damasceno. Eu falo aqui de Salvador, na Bahia. A minha história com o piano começou bem cedo. Eu tinha cerca de 10 anos de idade. Fiz aulas mais ou menos até 12 anos, quando chegou aquela adolescência, quando a gente termina largando as coisas, né? Então, deixei o piano durante 30 anos aí a fio. Até que agora, já adulto, né, resolvi voltar. E aí o pula-pula que a gente sempre tem nessa fase, né, de professores, vários professores que vai entrando, não gostando, acabei encontrando aí a Piano Class e o professor Júlio, e me encontrando, né, com a metodologia. E dentro dessa metodologia aí a gente treinou aí bastante essa música aí, Can You Hear Me, né, que é a música que eu vou apresentar para vocês. Espero que vocês aproveitem bastante, porque foram várias gravações até que saísse isso aí. Mas acredito que ficou legal e que vai agradar vocês. Boa audiência. Thank you.
Oi, meu nome é Miguel Calil e hoje eu vou tocar duas peças. Uma é o Opus 28, número 15 do Chopin, que é popularmente conhecido como Prelúdio Gota d'Água. O Chopin compôs essa peça quando ele estava morando nas ilhas de Maiorca, na Espanha, que era um local muito remoto, que tinha muita tempestade e chuva. E ele, como tinha uma saúde frágil, ele não podia sair muito de dentro de casa. Então ele acabou compondo esse set de prelúdios lá, que contém 24. Esse prelúdio especificamente tem uma parte central que é como se fosse uma tempestade, pelo volume de som que ela traz. E a outra peça que eu vou tocar é o do Alberto Nepomuceno, que é uma bacarola para a mão esquerda. Ele compunha essas peças para a mão esquerda em homenagem à filha dele, que era Singrid, que infelizmente nasceu com uma deficiência na mão direita, então ela não conseguia tocar peças para as duas mãos. Então Nepomuceno, por conta disso, acabou fazendo várias peças para a mão esquerda. Thank you.
Olá, pessoal. Meu nome é Jaime Chiganças. Eu sou aluno da Piano Class, faço aula de composição com o professor Bruno. E hoje eu vou tocar uma música da minha composição, chamada Night Reflects for Us. Essa música eu compus no começo de 2021, entre janeiro e fevereiro. É uma música que a composição segue a regra das escalas gregas, no modo dórico. Então é uma composição bastante interessante, acho que vocês vão gostar, tem uma melodia muito bonita, mas é uma melodia que alguns podem achar triste ou até meditativa. Eu gosto muito dela, acho uma música bastante interessante, eu gosto de tocar ela, é uma das composições favoritas que eu tenho, e eu espero que vocês gostem, né, da interpretação que eu fiz, e agradeço mais uma vez pela oportunidade de participar desse evento da Piano Class desse ano. Obrigado a todos e espero que vocês apreciem a minha execução. Tocando nessa apresentação uma das pequenas peças que Mozart escreveu na sua infância, chamada Allegro em Dó Maior.
apresentação eu vou estar tocando a música Tamborim do compositor francês Jean-Philippe Rameau, que foi um dos maiores de sua época do período barroco. O compositor alemão Johann Sebastian Bach escreveu 15 invenções e agora eu vou estar tocando a número 9. Impressionista que escreveu duas arabesques e hoje eu vou estar tocando a arabesque número 1. Thank you.
Hello, my name is Marcelo Arenas. I have been taking composition class with Bruno Angelo from Piano Class for, I believe, 2 or 3 years. And I'm glad to present you a number of pieces, piano pieces, that we call piano aphorisms. It's 4 small pieces, 2 minutes long each one. Very simple, very relaxing songs. And I'm glad also that Bruno has performed all the songs, and we are going to watch and listen his very, very impressive interpretation of those musics. Thank you very much. Thank you.
Hello, my name is Matteo and I'm going to play the third etude from the first series of 12 etudes written by Chopin when he was about 20 years old. An etude is a piece of music that comes with a technical challenge. In this case, the challenge is due to the fact that the right hand needs to play the melody and at the same time part of the accompaniment. I hope you will enjoy this performance. I will now play the prelude opus 9 number 1 that Scriabin wrote in 1894 when he was 22 years old. Only 3 years before, he was a student at the Moscow Conservatory and his right hand was badly injured due to his practice, which partially explains why he wrote this prelude for the left hand alone. Thank you.
Hello. I'm going to play the beginning of the Pictures at an Exhibition, a composition that was written by Mussorgsky in 1874. The exhibition is actually a memorial exhibition that was organized after the death of the visual artist Hartmann. Hartmann and Mussorgsky used to be very close friends. This composition is a series of pictures with a short interlude in between, which is called a promenade. So I will start by playing the first promenade, possibly describing Mussorgsky entering the exhibition, followed by the first picture, which is called Gnomos, that is an evil creature. Then there is a short promenade and the second picture, which is the old castle. I hope you will enjoy it.